Fala, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperador Linha Verde. E mais uma vez nós estamos aí com o i30. Já fizemos vários vídeos do i30 e nós vamos mostrar mais um detalhe aí. E hoje nós estamos aí pintando a oficina. Mostra ali o Renan pintando a oficina aí. E aí, Renan, dá um... Tá ficando bonito aí, Renan? Ficando show de bola. Estamos aí dando um trato na pintura, já mudamos o escritório. Então o escritório ali agora está em outro lugar. E vamos voltar no i30 aí, sem delongas, vamos lá. Então nós estamos aí com o Hyundai i30. Já vou tocar no assunto do coxinha ali novamente. E o principal detalhe no Hyundai i30, coxinha a gente sempre mantém o original. Se ele tiver estourado, tem que comprar na concessionária. Nenhuma marca que nós testamos deu certo para ficar 100% zerado. Mas aqui a maioria dos mecânicos não presta atenção nesse detalhe. Então o coxinho, beleza, o amortecedor a gente já fez. E o detalhe aqui é a bucha da barra estabilizadora. A bucha visual, você não pega nada nela, nada. Mas o detalhe no i30, deixa eu pegar aqui a bucha, a barra tá solta, ó. A barra tá soltinha, ó, eu vou soltar aqui, ela já desce, ó. Eu vou soltar e ela desce. No i30, essa bucha está com um problema. Em alguns casos a gente pega e calça, né? A gente calça a bucha. Mas nesse caso o cliente optou e a melhor opção que tem é a gente substituir por uma bucha nova. Então a gente vai baixar o agregado um pouquinho aqui e vai substituir essa bucha. A bieleta também está com problema. E vamos aqui no detalhe do coxinha aqui. O Eduardo já está montando o outro lado, com todo cuidado. Eu vou mostrar o porquê que tem que ter cuidado. Então aqui nós estamos com o coxinho do i30, então já avaliado. E o detalhe, uma coisa simples, é o encaixe do coxinho. Mas eu vou falar novamente porque vem muito carro com esse problema aqui para nós. Então ele tem um encaixe certinho aqui, ó. Ó, encaixou, ó. O coxinho não movimenta, ó. Tem um encaixe, ó. Ó o coxinho errado aqui, ó. O coxinho errado tá assim, ó. E ó, o coxinho certo, caiu, encaixou, ó. Essa é a forma que tem que estar encaixado na haste do amortecedor do coxinho. Não fez isso, fica batendo. É uma informação muito simples para quem já tem prática, mas a gente pega bastante problema de instalação. Cerato i30, Sonata, Santa Fé, também acontece isso bastante. Esse i30 vai ficar 100%, show de bola. Alguns detalhes também, para quem tem i30, pastilha de freio também, a pista, às vezes costuma ficar batendo também. Então, segue nosso canal, vai ter bastante dica de suspensão. E aqui eu só mostrei o defeito. Os próximos vídeos a gente vai mostrar trocando a bucha. Mas essa bucha é muito simplesinha, então segue nosso canal e até o próximo vídeo.